Boa tarde, comunidade que nos acompanha pelos meios de comunicação, TVL. Boa tarde, vereador Caminha, Boa tarde. servidoras. Por haver quórum regimental, damos por aberta a presente reunião da Comissão de Transporte, Tecnologia, Informática, Obras Públicas, Urbanismo e Defesa Civil, iniciando os nossos trabalhos, já justificando aqui a ausência do vereador Marcos da Rosa. Consulto os vereadores para dispensa da leitura da ata ordinária enviada no dia 25/7, encaminhada por e-mail. Sem De problema, acordo? vereador. De De acordo. acordo. Coleta de assinaturas. Primeiro projeto. Projeto de lei 1873, vereador Almir Vieira. Ementa. Revoga o inciso 4 do artigo 2º e o artigo 20º da Lei Complementar 530, de 27 de julho de 2005. Presidente, projeto de lei 1873, vereador Almir Vieira. Ficam revogados o inciso 5º da lei. Deixa eu ver aqui. É proibida a criação de animais ungulados em zona urbana. São os mamíferos com os dedos e pés revestidos por cascos, né? Então ele acaba revogando, né, esse artigo. Ele revoga, né? Porque ele antigamente proibia, né? Ou seja, agora vai permitir, né? Não vai ter nada escrito. Então ele acaba permitindo. Deixa eu ver o parecer aqui. Favorável? Parecer favorável. Teve também os votos favoráveis na CCJ. Eu faço encaminhamento também aqui de voto favorável, presidente. Também voto de forma favorável. Projeto de lei 7.871, emenda 1 e 2. A emenda dispõe sobre a dispensa de pagamento de serviço funerário municipal a usuários que comprovem a doação de órgãos de parentes ou familiares sepultados em Blumenau. O vereador doutor Almir Vieira, emenda 1 e 2. Bom, como bem disse, Vossa Excelência, dispõe sobre a dispensa de pagamento de serviço funerário, né, as pessoas que comprovarem doação de órgãos. Teve duas emendas, né, tiveram duas emendas. O projeto não tinha parecer favorável, né? É isso? Deixa eu ver. Isso, o projeto tinha parecer favorável, mas foi. O vereador apresentou duas emendas que não eram conforme parecer, são emendas de mérito. As duas passaram. A emenda número 2 tem um parecer contrário jurídico, mas as duas Tá. passaram. A emenda número 2 tem parecer contrário jurídico, a emenda número 1 tem favorável. Também, então, teve conclusão para ambas as partes no que diz respeito à nossa procuradoria, e a CCJ deu encaminhamento favorável. Eu também faço aqui o encaminhamento de voto favorável, presidente, na emenda 1, 2 e no projeto. Também voto de forma favorável, que entendo que doações de órgãos é muito importante no nosso município e temos que estimular as pessoas a fazer essa doação, e com essa isenção é muito importante. Seguindo, projeto 7.898, vereador Gilson de Souza, ementa, dispõe sobre os mecanismos de controle social e garantia de transparência para os investimentos na infraestrutura na rede municipal de educação. Emenda número 1. Bom, ela tinha um vício de inconstitucionalidade. Essa emenda justamente foi para sanar o vício. Nada mais justo do que nós, nesta tocada sempre, né, de transparência, faça esse encaminhamento. Eu faço aqui também meu voto favorável, assim como no projeto também, presidente. Também voto de forma favorável. Vereador Caminha, servidores, mais alguma coisa para acrescentar na tarde de hoje? Nada mais, presidente. Obrigado, agradeço. Então, declaro encerrada a nossa reunião da comissão. Obrigado.